My name is Jeff. E aí, manos? Beleza? Bom, hoje estamos aqui, velho, eu nem acredito. Hoje é Natal, dia 25 de dezembro de 2021. E, mano, meu primo veio aqui, ele mora lá na Irlanda, e ele veio passar o Natal aqui com a gente. Ele chegou em dezembro e ele trouxe presente pra todo mundo. Mano, ele me trouxe um negócio muito foda. Que vai ajudar muito aqui no estúdio, velho. E vai ajudar muito até eu gravar vídeo e tal. Mano, eu gravei um pouco lá de quando eu tava abrindo o que que ele me deu. Isso aqui vai merecer o seu like, hein? Vocês estão ligados que quando eu faço live, eu uso o microfone do fone, né? Porque é esse microfone que vem aqui, ó. Esse aqui, tá vendo? Esse microfone que eu uso atualmente. E o que ele me deu, vocês já viram no título, né? Óbvio. Mano. Sudotech. Olha aí, mano, que top, velho. Ele me deu esse microfone, e esse microfone vai me ajudar muito. Então era só pra mim abrir ele pra você ver como é que é. Vou tá deixando o link do meu primo aí na descrição, o Instagram dele, beleza, confere lá. Ele faz umas fotos e uns vídeos muito da hora, mano. Bom, a gente vai ter que abrir ele junto, né? Então vem cá que a gente vai abrir junto. E esse aqui vai ser o teste pra ver se a GoPro ela é boa pra fazer unboxing, hein? Bora lá. Vou abaixar um pouquinho a câmera que tá muito alta. Ok, acho que agora tá numa altura boa, bora lá, mano. Ó, merece seu like, hein? 3, 2, 1. Uou! Essa aqui é só a parte de cima, hein, velho? Ó, vem aqui o manualzinho. Esse manualzinho aqui eu vou ter que dar uma olhada, vou ter que ler ele. Eu ainda não sei montar esse microfone. Mas olha aqui, ele tem a parte que explica tudo, ó. De como montar e tal. Ele explica as peças que vem. E vamos deixar o manual pra depois, porque primeiro eu tenho que aprender, né? Isso aqui é o que você põe no microfone pra você falar. Alô, alô, aí, teste, som, 1, 2. Alô. Aqui vem o protetor. Protetorzinho dele muito da hora. Olha só que da hora, um monte de redinha, velho. Pelo que me parece, são duas redes que tem aqui. Vamos deixar essa luz acesa também. Nossa! Olha o tanto de coisa que vem, velho. Meu Deus, mano. Eu sou horrível em fazer unboxing, tá? Acho que é das primeiras vezes que eu tô fazendo unboxing. Ah, eu fiz unboxing do controle, verdade. Esse aqui é a parte que... Como é que eu posso dizer? É como se fosse um tripé esse aqui, você põe na mesa ou algo assim. Olha, ele estica, velho. Olha o tamanho disso. Ele estica. Tem como apertar aqui também? Ah, tem. Mano, eu nunca imaginei ter um microfone desse. Bom, aqui é o cabo dele, né? Eu ainda não vi o tamanho, mas o cabo deve ser um pouquinho grande, né? Eu acho que não, deve ser grande mesmo, vamos ver. Eita, pega grande, eita. É muito grande o cabo, mano. É muito grande, muito grande. Nossa, tá calor aqui, meu. Isso aqui é o que a gente põe no microfone, né? A gente põe o microfone aqui dentro, nesse buraco aqui. O que será que tem dentro desse buraco? Isso aqui é pra você encaixar na mesa, né? Basicamente, eu acho que é isso mesmo. Que você roda aqui, aí você encaixa na mesa, né? Se não me engano, acho que é isso mesmo. Aí essa parte aqui você encaixa na mesa assim, eu acho que é isso mesmo. Veio isso também, ainda não sei pra que serve, deve ser pra... Ah, sim, já entendi. Isso aqui é pra você... Acho que colocar aqui dentro ou colocar em algum lugar assim pra prender o cabo. Bom, e agora por último, né? Por último, aqui tá o microfone. Não esquece, se você ainda não deixou o like, é pra deixar o like, beleza? Merece muito seu like. Vamos lá, 3, 2, 1. Nice! Nossa, que top, meu. Olha que da hora, velho. Tem a parte daqui de baixo que é pra colocar o cabo. E tem a parte, né? A parte principal, que é onde você fala. Você pode falar tanto por aqui, acho que por aqui é bem melhor, né? Pra falar aqui. Pra vocês que não sabem, isso aqui é um microfone igual aqueles que usam em podcast. Opa, som, alô, alô. Acabou, pimba. Eu sempre gosto de guardar as caixinhas. E agora tem que aprender a montar isso aqui, né? Bom, pra montar isso aqui, vamos ver aqui no manual que eu não sei. Ah, tem um lado certo. Tem um lado certo pra colocar, como diz aqui, ó. Esse lado aqui é onde tem a marquinha. É o lado certo. E esse lado não tem a marquinha, então não é o lado certo. Tá bom, então a gente pega esse aqui que é o ferro. Aí a gente põe esse aqui na ponta e a gente gira.
Aí a gente pode apertar aqui. Aí a gente pega esse aqui. Aí pega esse aqui. Põe aqui. Acho melhor eu prender isso aqui na mesa, peraí. Bom, beleza, eu tava fazendo um teste aqui e eu vou deixar o microfone aqui só pra mostrar pra vocês, porque o microfone, obviamente, ele não vai ficar aqui, mas eu vou prender ele aqui pra vocês verem, ó. Essa pecinha, ela gira aqui, né? E ela tem essa parte pra colocar na mesa. Eles disseram que você não pode colocar numa mesa que tiver um cantinho torto, tem que ser um cantinho reto, igual esse daqui, que é bem retinho. Aqui você vai girando. Pronto, ficou bem firminho aqui. Agora, a gente pega aquela parte que não tem a rosquinha aqui, a gente pega essa parte mais retinha aqui, a gente bota aqui, encaixou, rosqueou aqui, pronto, ele tá preso, né? Beleza. Agora eu posso soltar um pouquinho, que é pra ajeitar ele pra vir pra cá, ó. Pra ajeitar ele pra vir aqui. Agora eu vou colocar o microfone aqui. Beleza, já ficou firminho, ó. O microfone já tá aqui, eu já poderia usar se eu quisesse, já poderia usar aqui agora. Porém, ainda vou dar mais uma ajeitadinha, né? Ok, agora é só pôr isso aqui pra ficar na frente. Beleza, agora é só colocar aqui, dar aquela ajustadinha. Pimba! Ele pode ficar em pé assim. Eu acho que não é pra falar aqui pra parte de cima, acho que pode falar aqui na parte da frente também. Tem que ter a marquinha na nossa direção. Mano, você deve estar pensando, nossa, ele fez uma bagunça lá, ele colocou ferro pra lá, ferro pra cá e tudo. Mano, eu ainda não sei mexer com isso aqui, ainda tô aprendendo. Bom, e agora a gente tem que ligar ele no PC, né? Vamos lá. Tive que fazer uma mudança nisso aqui, porque eu só tô usando isso aqui por enquanto pra testar. Eu não sei se eu vou realmente usar isso aqui, eu acho que eu vou usar mais o outro, que é... Eu acho que eu vou usar mais esse aqui, que esse aqui é bom também pra vento, né? Que não fica batendo o vento do ventilador aqui, isso é uma beleza. Coloquei um pouquinho mais pro lado, beleza? E, mano, eu tô muito ansioso pra ver como que isso aqui vai ficar, velho, tô doido já. Beleza, mano, vamos conectar ele agora no PC. Pronto, já tá conectado, já tá conectado. Olá, ei, ei, olá, opa! Opa, já tá funcionando já. Ainda não sei como tá, deixa eu ouvir. Olá. Nossa, eu tô ouvindo. Que da hora. Eu vou tirar todos os filtros, porque tem filtro aqui. Vamos ver. Ele não tem ruído, velho. É que vocês ainda não estão ouvindo, mas eu tô. Bom, e esse é o áudio que você tá ouvindo agora na GoPro Hero 9. E esse é o áudio que você tá ouvindo aqui do microfone. Mano, isso é muito da hora, velho. Olha o áudio disso como é, velho. É muito top. Eu nem preciso estar muito perto dele, tá ligado? Só se eu deixar bem baixo, ó. Vamos ver, dar uma diminuída aqui, ó. Olha, eu dei uma diminuída no volume. Mano, não tem ruído. Incrível. A ASMR. Agora vamos tirar essa parte aqui. Bom, e agora ele tá com a parte que é a redução de vento, né? Vamos ligar o ventilador também, que eu quero fazer o teste também com o ventilador. E o vento tá apontando pra ele. Eu não sei como é que tá ainda, vamos ver. Em cima, será que é bom em cima? Oi, olá. Oi, tá funcionando? Tô vendo bem? Agora a parte de trás. Opa! E aí? Tá de boa, hein? Bom, durante a edição eu vou dar umas alternadas entre o microfone e o áudio da câmera. Que vocês viram todo o vídeo no começo, foi com o áudio da câmera, obviamente. Agora eu vou chamar o meu primo pra ele vir ver. O Vini me deu o microfone, ele tá aqui, ele vai testar o áudio agora. Vem cá, Bim. Senta aí. Ó. Meu Deus, meu Deus. Tá ouvindo aí, né? Agora fala aí na frente, você não vai estar ouvindo, né? Ó, você vai ouvir agora. Alô? Agora eu vou ouvir, hein, pela primeira vez. Agora eu vou abrir o portão lá pra vó que ela tá chamando. Abriu o portal. Aqui. Vai falando pro pessoal aí. Então, eu invadi aqui o canal do Daniel. Deixa eu ver. Vai lá, vem, vem, vem. Meu Deus do céu, pelo amor de Deus, eu tô com medo. Você vai ouvir o que você falar. Eu tô com medo. Senta aqui. O que, que é pra mim falar? Não, o problema é seu brinco, né? Que você usa um brinco de 2 metros. E aí você bota aqui. Vai lá mais perto do microfone, vai lá. Fala o quê? Tá ouvindo? Tô. Ouvindo o quê? Vou ouvir mais ainda agora. Vai lá. Pode falar. Fala alguma coisa. Falar o quê, meu Deus? Fala oi, o quê? Tudo bem? Oi, tudo bem? Tá ouvindo? Tá ouvindo? É eu. Mas onde que eu escutei? O que que eu escutei? Você tava escutando você falando, você não ouviu você falando? Ah,
Agora pode falar? Não, agora você vai escutar de novo. Eu? Agora eu ouvi. Ah, sim, agora sim. Agora eu. Ah, tá. Deixa Maria Eduarda aqui, tá matando da risada, porque eu não sei nada. Por que eu falei ninguém? Afinal? Ninguém. Não falou com ninguém, falou com você mesmo. Bom, manos, antes de a gente encerrar o vídeo aqui, eu vou fazer um teste bem rapidinho, porque a minha bateria da GoPro já tá acabando, e eu preciso fazer esse teste. Eu vou comparar esse microfone aqui com esse daqui do fone. Só avisando, esse microfone aqui não é ruim, mas vocês vão ver a diferença. Vamos lá? É, eu tô gravando aqui no OBS, e eu vou só mutar esse aqui agora. Porque agora vocês vão estar ouvindo o áudio da câmera em si, e agora vocês vão ouvir esse áudio aqui. Bom... É, agora vocês estão ouvindo esse áudio aqui. Porém, olha só, aqui ele tem os filtros aplicáveis. E você vê que fica bom. Eu vou tirar todos os filtros deste fone aqui que eu tô, no headset. E aí? Como tá aí? Tá bom? Vou aplicar os filtros de novo. E aí? Agora foi? Beleza. Ok, já mutei esse, vamos voltar para esse. Agora vocês estão vendo áudio por esse microfone aqui. E aí, será que compensa? Bom, já chega de teste já, o vídeo vai ficando por aqui, rapaziada, eu espero que vocês tenham gostado. Não vou gravar mais porque a minha bateria da câmera já vai estar pra morrer, daqui a pouco ela já morre já. Bom, ainda não sei falar muito bem no microfone aqui ainda, beleza? Eu tenho que aprender muito ainda. Muito obrigado pra quem colou no vídeo até aqui, rapaziada. Obrigado ao meu primo aí também. Não esquece, vou deixar o link dele na descrição. Gostei muito do microfone, muito obrigado, de verdade. Manos, é isso aí então, rapaziada, valeu, falou. Tem que fazer isso. E até mais. Olá, rapaziada. Valeu, mano. É nóis.